buraco do palanque, que era a mangueira, hein? Pois é, tem um caminho para ali. Mostra o caminho ali. Não, eu vi que tinha a estrada, mas aí eu. Mas não tem como ouvir, né? E nós estamos procurando o caminho, daí eu meu amigo que lá pelos bagos da Itaquí.